Bom dia, gente. Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Olha, gente, são 7 e pouca da manhã. O sol já tá bem quente. E começando aqui mais um conteúdo aí para o canal, tá bom? Já coloquei a máquina para encher. Vou colocar a roupa lá, gente. E vem comigo. Olha aí, gente. Vou colocar a roupa agora. Já misturou o sabão. E aí, eu vou colocar aqui toda a roupa pra lavar, gente. Gente, vou trocar o lençol da minha cama. É, vou tirar as fronhas. É, eu troco uma vez na semana, gente. Esse forro aqui do colchão já tirei, já lavei, tá limpinho. Chega mais pra lá. Colocar para lavar isso daqui. A roupa já tá lá na máquina batendo também, gente. Eu vou fazer a cama posta bem simples, tá bom? É para mostrar para vocês. E você pode estar fazendo na tua casa também. O bom é que fica bem arrumadinho o seu quarto. Gente, tá bem calor. São 7h13 da manhã, bem cedinho, e a temperatura já tá lá nas alturas. Então é isso, gente. Se você gosta aí desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, deixa seu like, deixa seu comentário e assista, gente, o vídeo para ajudar o canal a crescer, tá bom? Então o dia tá começando, gente. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a Maria Lita do canal Maria Lita Rotinas e Dicas. Pra você que tá chegando agora no canal, fique à vontade. Se inscreva, gente, no canal, deixa aí seu comentário, deixa aí o seu like pra tá ajudando o canal a crescer, tá bom? Trazendo pra vocês mais um vídeo. Gente, não repara minha cara que tá inchada. Acabei de acordar praticamente. São 7h15, 7h20 da manhã. Já coloquei roupa lá pra lavar. Já tirei o lençol da cama, gente. Já mostrei pra vocês, né? Eu tirei. Deixa eu mostrar aqui. Olha lá. Então, hoje é o dia de limpar a casa, como todos os dias. Gente, dona de casa não tem descanso, tá bom? Só na hora que vai deitar um pouquinho. Mas começa cedo, gente. Vai até, ó, a hora de dormir, se bobear. Se ficar, vai até a noite toda, tá bom? Então, gente, o vídeo é referente a isso. Vem comigo! Oh,
gente, o quarto ficou assim. Essa foi a cama posta do vídeo de hoje. Agora, gente, nós vamos lavar a louça, deixar a pia bem limpinha. Tem bastante louça para estar lavando. Vou deixar escorrer, gente, depois que eu vou estar secando essa louça, porque tá muito quente e ela vai secar naturalmente, tá bom? Então, gente, vamos lavar a louça. Então, gente, já chegamos praticamente no final do ano. Daqui a pouquinho já é Natal, gente. Eu achei que o ano passou super rápido. Eu não sei se você achou que passou rápido também, gente. A próxima semana já é o Natal. Eu quero desejar para você um feliz Natal, um feliz Ano Novo, gente, repleto de bênçãos, amor e paz. Que você consiga realizar os teus projetos o ano que vem. Se você não conseguiu realizar nada esse ano, tenha certeza que o ano que vem você vai conseguir, gente. Faça aí uma lista das coisas que você quer para o próximo ano, para você ir fazendo, gente, aos poucos. E já começar no começo do ano mesmo, gente. Porque se você deixar lá para metade do ano, pode ser que você não vá conseguir. Então, já entra no, vamos dizer assim, com o pé direito mesmo,
para você conseguir realizar os seus sonhos, como eu falei. Faça uma lista das coisas que você quer a curto prazo, a longo prazo, gente, para você conseguir realizar o teu sonho, tá bom? A gente sabe que o tempo tá passando rápido, que as coisas estão bem difíceis. Para você que tá aí tentando monetizar seu canal, não desista, porque você vai conseguir sim, desde que você não desista, tá bom? Eu tenho um vídeo, gente, no canal falando da minha monetização, que demorou também, gente. Foram 3 anos e 6 meses, se eu não me engano, para eu conseguir monetizar o meu canal, tá bom? E para você que tá chegando agora, tenha confiança, tenha esperança, coloque tudo nas mãos do Senhor que vai dar tudo certo. Tenho certeza que você vai conseguir, gente, monetizar, tá bom? Tem pessoas que conseguem rápido, outros demoram bastante, que nem eu, no meu caso eu demorei bastante, eu acho que eu demorei bastante, porque eu já vi pessoas falando que conseguiu monetizar o canal em 1 mês, gente. Claro que isso é possível, sim, gente. Depende muito do nicho que você posta, né? Do conhecimento que você tem. Então, fique firme, porque você vai conseguir, tá bom? Pode demorar um pouquinho, mas você vai conseguir. E daqui a pouco você vai estar aí postando o primeiro pagamento, tá bom? Como eu já postei aí no meu canal, o primeiro pagamento. E é isso, gente. Força, fé e foco, tá bom? E já deu tudo certo. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Vamos aí continuar juntos, né? O vídeo deu uma estendida, ficou um pouquinho longo, mas tá tudo certo, gente. E eu quero desejar para vocês boas festas. Que o Senhor abençoe a vida de cada um de vocês, que vocês consigam realizar todos os seus sonhos, tá bom? Para você que vai viajar, boa viagem. Para você que vai ficar em casa, que tudo fique bem, né? Que o Senhor acompanhe a vida de todos vocês. E é isso, gente. Eu vou terminar o vídeo aqui na pia. Eu não finalizei assim secando a louça, essas coisas, porque eu deixei, gente, para secar naturalmente, porque tá muito calor aqui, tá bom? Então ele vai secar, a louça vai secar naturalmente. E é isso, tá bom? Aí depois eu vou estar guardando. Aí eu falei assim: "Ah, não tem necessidade de estar filmando eu secando a louça, guardando a louça, né, gente? Pro vídeo não ficar tão gigante como ele ficou." Assim, não tão gigante, né? Mais grande. Então, gente, tchau, fui, fica com Deus. Tchau!